Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãos e irmãs, bem-vindos, todos vós que estáis aqui na Capelinha das Aparições, mas também todos aqueles que nos acompanham através da internet. Iniciamos esta nossa Eucaristia, esta ação de graças ao Senhor neste tempo favorável da Quaresma, reconhecendo as nossas faltas e pedindo misericórdia para os nossos pecados. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus rico de misericórdia, tende compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Oremos. Fazei, Senhor, que a vossa graça inspire sempre as nossas obras e as sustente até ao fim, para que toda a nossa atividade por vós comece e em vós acabe. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro do Deuteronômio. Moisés falou ao povo, dizendo: ponho hoje diante de ti a vida e a felicidade, a morte e a infelicidade. Se cumprires os mandamentos do Senhor teu Deus, que hoje te proponho, amando o Senhor teu Deus, seguindo os seus caminhos e observando a sua lei, os seus mandamentos e preceitos, viverás e multiplicar-te-ás. E o Senhor, teu Deus, te abençoará na terra de que vais tomar posse. Mas se o teu coração se desviar e não quiseres ouvir, se te deixares seduzir para adorar e servir outros deuses, declaro-te hoje que hás de perecer e não prolongarás os teus dias na terra em que vais entrar para dela tomar posse depois de passares o Jordão. Tomo hoje o céu e a terra como testemunhas contra vós. Proponho-vos a vida e a morte,
a bênção e a maldição. Portanto, escolhe a vida, para que vivas tu e a tua descendência, amando o Senhor teu Deus, escutando a sua voz e aderindo a Ele. Disto depende a tua vida e a longa permanência na terra que o Senhor jurou dar a teus pais, Abraão, Isaque e Jacob. Palavra do Senhor. Feliz o homem que pôs a sua esperança no Senhor. Feliz o homem que pôs a sua esperança no Senhor. Feliz o homem que não segue o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, mas antes se compraz na lei do Senhor e nela medita dia e noite. Feliz o homem que pôs a sua esperança no Senhor. É como árvore plantada à beira das águas, dá fruto a seu tempo e sua folhagem não murcha. Tudo quanto fizer será bem sucedido. Feliz o homem que pôs a sua esperança no Senhor. Bem diferente é a sorte dos ímpios, são como palha que o vento leva. O Senhor vela pelo caminho dos justos, mas o caminho dos pecadores leva à perdição. Feliz o homem que pôs a sua esperança no O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, disse Jesus
aos seus discípulos: o Filho do Homem tem de sofrer muito, ser rejeitado pelos anciãos, pelos príncipes dos sacerdotes e pelos escribas, tem de ser morto e ressuscitar ao terceiro dia. E dirigindo-se a todos disse: se alguém quiser seguir-me, renuncie a si mesmo, toma a sua cruz todos os dias e siga-me. Pois quem quiser salvar a sua vida, perdê-la-á, mas quem perder a vida por minha causa, salvá-la-á. Na verdade, que proveita ao homem ganhar o mundo inteiro, se vier a perder ou arruinar-se a si próprio? Palavra da Salvação. Caros irmãos e irmãs peregrinos, ontem, com a celebração da imposição das cinzas, iniciamos o tempo litúrgico da Quaresma, no qual cada um de nós é desafiado a preparar-se para as celebrações da Páscoa do Senhor. Então, este tempo da Quaresma deve ser marcado pela escuta da Palavra de Deus, pela reconciliação com Deus e com os irmãos e pelo aumento de algumas práticas da disciplina cristã, como são, de modo especial neste tempo, a oração, o jejum e a caridade. A Quaresma, se vivida assim, irmãos e irmãs, será sempre um tempo favorável, um tempo de graça e de misericórdia que favorece a nossa conversão de vida, a conversão do coração. À semelhança do povo, do antigo povo de Israel, que percorreu o deserto durante 40 anos antes de entrar na terra prometida, nessa terra onde brota leite e mel, a Igreja, que é o novo povo de Deus, prepara-se durante 40 dias para celebrar então a Páscoa do Senhor. Deste modo, o tempo de Quaresma é marcadamente um tempo penitencial. No entanto, não é um tempo dado à tristeza ou à melancolia. Pelo contrário, é um momento muito especial de purificação, de renovação da vida cristã, que irá permitir a cada um de nós e a todo o povo cristão participar com maior plenitude na alegria do mistério pascal do Senhor. Neste caminho de Quaresma, neste tempo favorável de graça e misericórdia que nos é dado a viver, é essencial uma coisa, caros irmãos e irmãs: é essencial a nossa colaboração com a graça divina, porque Deus criou-nos sem a nossa permissão, mas não nos salva sem a nossa permissão. Nós temos que, de facto, colaborar com esta graça. E o que é que isto implica? Implica romper com o pecado que existe em nós e no nosso coração. E o que é o pecado? O pecado é tudo aquilo que nos afasta de Deus. De Deus e dos irmãos. O pecado separa-nos de nós, de Deus e dos irmãos. Ou como ouvimos na primeira leitura, é o momento de escolhermos a vida e a felicidade. Dizia-nos na primeira leitura: ponho hoje diante de ti a vida e a felicidade, a morte e a infelicidade, se cumprires os mandamentos do Senhor que hoje te proponho, amando o Senhor teu Deus, se seguires os meus caminhos e observares as suas leis, os meus mandamentos e preceitos, viverás e multiplicar-te-ás, e o Senhor teu Deus te abençoará. Caros irmãos e irmãs, é esta vida que queremos agarrar,
esta vida com sentido, que nos faz ser mais e melhor, que nos pode ajudar a contribuir também para um mundo mais justo, mais solidário, mais verdadeiro. Só com as nossas forças é impossível, precisamos da força do alto e precisamos de dizer não a tudo aquilo que nos afasta, de facto, deste caminho de verdade e de sentido. Por isso temos que deixar para trás tantos deuses que nos prometem também a felicidade. Uma felicidade mais fácil, ao virar da esquina, sem esforço, mas que não conduz, de facto, à bênção. Conduz-nos, sim, à perdição. O caminho com Deus é um caminho mais exigente, com certeza. Basta olharmos para o testemunho dos santos, temos aqui São Francisco e Santa Jacinta, que apesar de terem visto Nossa Senhora, tiveram que fazer um caminho, e um caminho também com esforço, com dedicação, com sentido de missão. É isso que Deus nos pede a cada um de nós. Então precisamos colaborar com a graça, e este é o tempo favorável. O Evangelho que acabamos de ouvir reforça a ideia desta escolha da vida com sentido. O evangelista diz-nos que Jesus afirma: se alguém quiser seguir-me, renuncie a si mesmo, tome a sua cruz todos os dias e siga-me. Pois quem quiser salvar a sua vida tem de perdê-la, mas quem perder a vida por minha causa, salva-la. Confiar em Deus. Confiar verdadeiramente em Deus, que tem poder para nos ajudar, de facto, a levar uma vida com sentido. Estas palavras de Jesus são duras. Perder a vida, segui-lo, são duras, mas também são realistas e podem nos ajudar, de facto, a orientar as nossas opções ao longo deste tempo da Quaresma. As solicitações são muitas e diversas, e todas elas nos podem trazer satisfação. No entanto, muitas das solicitações que o mundo hoje nos apresenta não nos conduzem à virtude, nem nos ajudam a crescer na simplicidade e na humildade. Antes, pelo contrário, querem, mas é que tenhamos a ideia que podemos ser como Deus. Precisamos então de estar atentos, pois podemos estar a caminhar em sentidos opostos àquilo que Jesus nos pede. Daí a Quaresma ser um tempo de escuta atenta à palavra de Deus, à confissão, à participação nos sacramentos. A nossa vida cristã não se pode reunir ou resumir a uma Eucaristia de vez em quando. Nós temos que participar nas nossas paróquias, na vida da comunidade. Temos que participar, temos que celebrar a nossa fé, temos que ler a palavra de Deus. Porquê? Porque senão andamos distraídos com estas numerosas solicitações e vivermos somente a felicidade que o mundo nos propõe, esquecendo-nos de Deus e dos irmãos. Se nós somos chamados ao jejum e à prática da esmola, é esta atenção também ao outro que nos é pedido. Não podemos viver só para nós. Perante estas dificuldades, irmãos e irmãs, é necessário, de facto, renunciar a tudo aquilo que nos distrai e que é acessório, e de olhos postos na cruz do Senhor, centrar-nos no essencial. E o essencial é fazermos aquilo que o nosso Mestre nos ensinou. É pegar a cruz da nossa vida todos os dias, abraçá-la com amor e levá-la. Sim, fazer este caminho de entrega e doação, não só para agradar a Deus, não, é porque nós, é por aqui o nosso caminho. Às vezes parece que queremos ser cristãos, mas não queremos cruz. Mas a cruz faz parte da nossa vida. A cruz
do dia-a-dia, é essa que nós temos que carregar, mas para a carregar precisamos da ajuda de Jesus. Então, irmãos e irmãs, tomar a cruz de cada dia por amor a Deus e por amor aos irmãos. Este será um desafio para este tempo da Quaresma, sem nunca esquecer, então, este intensificar da oração, do jejum e da caridade. Irmãos e irmãs, o caminho dos justos leva à vida e dos pecadores à perdição. Oremos ao Pai do Céu, dizendo com confiança: mostrai-nos, Senhor, o caminho da vida. Por toda a Igreja de Deus, santa e católica, para que o tempo da Quaresma a faça reviver o mistério redentor da cruz de Cristo, oremos ao nosso Pai. Pelas organizações mundiais de entreajuda, para que em conjunto com outras forças da sociedade socorram os seres humanos mais vulneráveis, oremos ao nosso Pai. Mostrai-nos, Senhor, o caminho da vida. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos ao nosso Pai. Mostrai-nos, Senhor, o caminho da vida. Por todos aqueles a quem Deus propõe a vida, para que não se deixem seduzir por falsos deuses, nem sigam pelo caminho dos pecadores, oremos ao nosso Pai. Mostrai-nos, Senhor, o caminho da vida. Pelos cristãos que vivem e sofrem em todo o mundo, para que a obediência aos mandamentos do Senhor seja o caminho que os conduza à vida eterna, oremos ao nosso Pai. Mostrai-nos, Senhor, o caminho da vida. Por todos nós que iniciamos esta Quaresma, para que à maneira da árvore plantada à beira das águas, demos frutos de santidade e amor ao próximo, oremos ao nosso Pai. Mostrai-nos, Senhor, o caminho da vida. Senhor Pai Santo, fazei-nos encontrar na vossa graça a força para escolhermos sempre o caminho da vida, por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício
seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Recebei benignamente, Senhor, os dons que apresentamos sobre o altar, para que nos alcancem o perdão e deem glória ao vosso nome, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Vós nos ensinais, pela observância quaresmal, a manifestar-vos na nossa gratidão, a dominar os excessos da nossa inclinação para o mal e a dar alimento aos que têm fome, imitando a vossa divina bondade. Por isso, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo,
sejamos reunidos com o Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que, desde o princípio do mundo, viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Porque nos chamamos e somos de facto filhos de Deus, confiados na sua proteção, na sua ajuda, rezemos ao Pai pedindo o dom da conversão do coração para a nossa vida e rezamos juntos a oração que o seu Filho Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz e no amor de Cristo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
homem não veio para ser servido, veio para servir e dar a vida. Se alguém quiser seguir-me, se alguém renuncie a si mesmo, toma sua cruz e siga-me. Se alguém quiser seguir-me, se alguém quiser seguir-me, toma sua cruz e siga-me. Toma sua cruz e quem quiser salvar a sua vida, há de perdê-la. Mas quem quiser perder a vida por causa de mim, há de encontrá-la. Se alguém quiser seguir-me, se alguém quiser seguir-me, toma sua cruz e siga-me, toma sua cruz e siga-me. O discípulo não é superior ao mestre, nem o servo é maior que o seu senhor. Se alguém quiser seguir-me, se alguém quiser seguir-me, toma sua cruz e siga-me, toma sua cruz e siga-me. Se a mim me perseguir, também vos hão de perseguir a vós. Se alguém quiser seguir-me, se alguém quiser seguir-me, toma sua cruz e siga-me, toma sua cruz e siga-me. Thank you.
Oremos. Oremos. Concedei, Deus Todo-Poderoso, que este alimento celeste que recebemos seja para nós fonte inesgotável de perdão e de salvação eterna, por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now bless the religious objects. Benedicto ora li objeti religiosi. Agora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Irmãos e irmãs, escolher os caminhos da vida, escolher o Senhor, escolher a cruz, este é o grande segredo, o grande desafio de toda a vida cristã. Envolvemo-nos nesta dinâmica penitencial e demos passos na nossa vida para crescer na oração, no jejum e na esmola, na caridade, para com Deus e com os irmãos. Despeço-me todos vós, desejando a todos uma santa peregrinação aqui em Fátima e despeço-me com a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.